Você sempre aparece quando eu assobio. Como você faz isso exatamente? Bem, você é meu humano. Preciso aparecer sempre que precisa de mim. Sim, estarei lá pra você quando o mundo cair. Ainda assim é estranho. Como é que atravessa um oceano inteiro às vezes e de vez em quando fica presa na menor das cercas? Por que isso? Ah, o que posso dizer? Todos têm seus limites.